Partido Frente Mudanza declara apoyo al Partido CNRT y elección parlamentar Tinangne. Liu Husi Conferência Política Nacional Partido Frente Mudança neve realiza e Timor-Leste com Morodili sábado semana né Comissão Política Nacional Partido Frente Mudança hamuto com estrutura município Tobase realiza Conferência Nacional onde decide for apoio para Partido CNRT e eleição parlamentar Tinan Rihunrua Ruanulo Recintolu e a Conferência Nacional né Comissão Nacional Permanente Coordenador Município no Coordenador Sira organiza massa no Congressista Tomac assina acta Conferência Nacional, onde declara apoio ao partido CNRT. Lá admitido, você tem um recurso, a tu representa o Partido Frente Mudança e a eleição parlamentar 2023. Não é importante para militante no quadro do Partido Frente Mudança, a tu continua solido, porque há muito, a mente em seu trabalho. Não é considera que a negócio Congresso Nacional, e dia 1 de abril de 2023, Nebehetan partisipasaun usi membro dirsa nasional, Komisaun Politika Nasional, CPN, Komisaun Politika Permanente, CPP, Koordinador Munisipi Sira, no organ masa Partido Frente Mudansa Nian, ori diskuti no foti ona dirsaun, konapa pujisaun Partido Frente Mudansa Nian, ba elisaun parlamentar 2023. Hareba, eleição parlamentar 2003, importante ato decide, não normaliza a estabilidade política, economia, social, não segurança na nação timor-lesteniana. Uné, chegou-se a discussão durante a Conferência Nacional, dia 1 de abril de 2023, a mi conferencista Tomac,